Livro de Colossenses, capítulo 3, versículo 12. E a palavra diz: Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de entranhas de misericórdia, de benignidade, humildade, mansidão e longanimidade. Amém e graças a Deus. A palavra de hoje nos ensina que, ainda que os eleitos sejam santos pela justificação, precisam progredir na santidade, praticando a misericórdia, a bondade, a humildade, a mansidão e a longanimidade. Uma alusão à relação do pacto do Velho Testamento. As palavras aplicam-se num novo sentido mais nobre ao novo Israel de Deus. Este privilégio é a base da grande responsabilidade do cristão. Entranhas de misericórdia, traduzida por entranhas, consideradas como o centro das afeições. A expressão é mais bem traduzida no ara, ternos afetos de misericórdia, longanimidade e habilidade para suportar com paciência toda a desinteligência e oposição. E finalizo: o Senhor chama todas as pessoas à salvação. Aquelas que a aceitam são os eleitos desde a fundação do mundo. Compare com o livro de Efésios, capítulo 1, versículos 3 a 14, tornando-se o povo especial de Deus. Uma vez que o Senhor é santo, nós, que somos amados pelo Pai, também devemos ser santos e revestir-nos de suas características. Explorar os outros fazia parte do antigo modo de vida, enquanto a característica do novo deve ser o cuidado. Que a palavra de hoje toque a sua vida, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus.